Prontos, já consegui uma mão de anjo para vos mostrar como é que podemos operar o modo manual aqui do Auris. Atenção que isto é caixa CVT, então só tem uma engrenagem, isto tudo são simulações. Então, para quem tiver um RATS, é exatamente a mesma coisa, um Duals, um X-Trail da segunda geração, todos esses carros CVTs que supostamente têm um modo manual, isto é uma simulação, nós não temos engrenagens ali, ok? Estamos na posição D, ok? Só precisamos puxar a alavanca para nós. Estamos na posição M, ali ele já está me mostrando um M4, quer dizer que estamos na posição 4, né? O que seria marcha 4, quarta marcha. Então, para cima nós subimos marcha, aqui subimos o programa, porque isto é CVT. Para cima aqui tem 7 posições. A sétima ele não vai entrar porque ele controla a rotação, em que nível de rotação nós estamos. Então eu vou descer, ele vai simular uma, desce até onde? Estamos na segunda, estamos na primeira, subiu a rotação até lá em cima, então aceleramos, passamos. Uma coisa, quando deixamos no redline, deixamos mostrar agora, quando nós estamos na primeira e não trocamos a marcha, ele vai passar sozinho, está a ver? Passou. Se nós não trocamos, ele passa, passou, ok? Mas num carro automático de verdade, ele vai segurar um pouco mais, não vai deixar isso acontecer. Então, como isto é um programa, não é necessariamente estarmos a trocar de marcha, ele vai fazer isto. Então, para nos iludirmos um bocadinho numa condução assim mais esportiva, aceleramos o carro, só que temos que ter cuidado para trocar antes dele trocar, porque ele vai trocar automaticamente. Aceleramos, quarta, ele vai mudando o programa, quinta, sexta. Eu não gosto nada disto, para mim isto é totalmente desnecessário, é uma ilusão. Para mim os carros não precisam mentir, seria uma coisa enquanto elas não são. Isto é uma caixa CVT, não tem engrenagem, não tem nada, é somente um programa para nos fazer, temos esta impressão de estarmos a correr mais do que deveríamos correr, ou sei lá, mas basicamente é assim como isto vai funcionar. Puxamos para nós, empurramos para aumentar a marcha, descemos para baixar a marcha, assim sucessivamente. Ele tem 7 posições pré-definidas aqui à frente. Prontos, estamos juntos, família. Aquele abraço.